Eu vou te falar hoje como você vai fazer para gravar vídeos melhores utilizando o seu celular. Vamos nessa! Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Bruno Kotaka e nesse canal eu trago diversas dicas para você gravar os seus próprios vídeos de conteúdo com muito mais qualidade. Então já vai deixando aquele like, inscreva-se no canal e vamos para o conteúdo. Hoje em dia todo mundo sabe a importância de ter uma boa presença online, né? Não importa o serviço, não importa a área, você tem que estar na internet. E o vídeo é uma excelente ferramenta para isso, né? Para você ter uma boa presença digital, né? Não importa se você é um profissional, né? Um autônomo, um prestador de serviço, ou se você quer viver só do online, né? Ser um criador de conteúdo no YouTube, no Instagram, não importa. O vídeo vai te ajudar demais a conquistar, né, esse espaço, mais clientes e mais seguidores. Vou te mostrar como que você vai fazer para produzir vídeos de conteúdo, né, com mais qualidade utilizando o seu celular. Porque investir em equipamento de câmera, lentes, né, é muito caro. E todo mundo tem um celular que tem uma qualidade boa de câmera, né, na mão ali, pronto para produzir os seus vídeos. Então eu vou te mostrar passo a passo o que você precisa fazer para os seus vídeos terem mais qualidade. Primeira coisa que você tem que pensar é a plataforma que você vai utilizar, né, para distribuir esse conteúdo. Você vai fazer vídeo só para YouTube, só para Instagram, vai fazer vídeo aula, né, cursos. Você tem que saber qual será o destino desse vídeo para você saber o formato, né, a orientação do seu vídeo. O que que eu quero dizer com isso? Se ele vai ser na horizontal ou se ele vai ser na vertical. Então você tem que saber exatamente onde você vai postar o seu vídeo para você gravar da maneira correta. Para o YouTube, sempre na horizontal, tá? O padrão do YouTube já é, né, ter o vídeo na horizontal, é dessa maneira que você tá me vendo agora, vídeo na horizontal, tá? Então, se você for gravar, ter um canal no YouTube, né, quer começar a ter um canal no YouTube, criar conteúdos ali, você tem que gravar, então, eu sugiro você gravar sempre na horizontal, porque se você gravar, né, com o celular de pé, na vertical, vai ficar com as bordas pretas, né? E pro YouTube, a gente não tem esse costume, então vai ficar uma estética um pouco ruim ter essas bordas na laterais. Curso online também na horizontal, tá? Curso online, videoaulas, sempre na horizontal, né? As plataformas mais conhecidas como Hotmart, por exemplo, tem essa orientação, né, de ter o vídeo na horizontal. Então, cursos também na horizontal sempre. Agora, se você vai gravar só pro Instagram, né, não importa se é para feed, se é stories, tá, ou IGTV também na vertical. Então, porque no Instagram a gente já tem o costume, né, de olhar o celular na vertical. Então, já é um padrão, né, da plataforma. Então, faça sempre na vertical. Feed, por exemplo, você tem o formato vertical ali, o 1350 por 1080 de largura. Dá para gravar na vertical. O Stories, né, nem se fala, é na vertical. No IGTV, você consegue postar tanto na horizontal, mas também na vertical, né? Até o mesmo vídeo que você fizer para o YouTube, você consegue jogar no IGTV, né, reaproveitar ele. Mas se você gravar na vertical também, tudo certo, né? Como eu falei, já é um padrão da plataforma do Instagram e você consumir o conteúdo, né, na vertical. Então, primeira coisa, você tem que saber para onde vai o seu vídeo, né, para você gravar ele então no formato certo. Outro ponto de extrema importância para você ter mais qualidade nos seus vídeos utilizando o celular é a iluminação, tá? A iluminação é um ponto fundamental para aumentar a qualidade dos seus vídeos gravados com o celular. Então, o que eu recomendo? Utilize softbox, tá? Softbox, ele é aquela caixa assim que tem um difusor na frente. Eu estou utilizando um aqui, né? Então ele fica num tripé um pouco acima da minha cabeça. Então, softbox vai te dar uma luz muito boa e suave por conta desse difusor. Mas se você não quiser gastar agora com equipamento, né, de luz, utilize a luz natural. Fique de frente para uma janela, dá até para colocar uma cortina branca ali para difundir um pouco mais a luz e deixar ela mais suave. Dessa forma, vai trazer muita qualidade para os seus vídeos feito com o celular. Então, iluminação de extrema importância, não faz só com aquela luz de teto, luz comum, tá? Que aquilo lá fica muito longe de você, então não vem uma luz boa.
e ela fica muito, né, na vertical, muito acima da sua cabeça. Então as sombras que causam ficam ruins. Vai dar sombras no seu olho, né, embaixo do nariz, aqui embaixo no pescoço também, e não vai ficar legal no seu vídeo. Então não utilize a luz comum de teto, tá? Softbox ou luz natural numa janela de preferência. Outro ponto muito importante é o áudio, tá? O áudio, né, ele é 50% do seu vídeo. Não adianta ter imagem boa e o áudio ser ruim. Ninguém vai assistir o seu vídeo e ele não vai ter qualidade. Então capriche no seu áudio, na captação de áudio, né? E eu sempre recomendo a utilizar microfone externo, tá? Microfone de lapela, microfone direcional, shotgun, não importa o tipo, mas que seja um microfone externo, tá? Porque se você não utilizar, né, for utilizar somente o áudio da câmera, né, o que a câmera mesmo grava, além dele pegar muito o ruído do ambiente, né, qualquer coisa que estiver ligada na sua sala, né, no seu ambiente, ele vai pegar, né, ar-condicionado, ventilador, barulho da rua, barulho, o eco também ele vai pegar bastante, então não é legal. O microfone externo, né, se for direcional, ele vai estar apontado para sua boca, então ele vai pegar somente o áudio, né, o barulho que ele tá sendo apontado. E o microfone de lapela, ele já fica aqui, ó, bem próximo da boca, então ele pega mais o som que tá aqui por perto dele. Por isso que a qualidade fica bem melhor. E microfone de lapela é a minha indicação master, porque o custo-benefício é excelente, né? Tem diversas lapelas aí de, né, bem baratas, e uma que eu sempre recomendo é a da Boya BY-M1, tá? Ela tá na média ali de R$120, R$100, e funciona super bem, tem muita qualidade, inclusive é a que eu tô utilizando agora. Então, pro áudio ter qualidade, sempre utilize o microfone, tá? Lapela é minha indicação. Outro ponto que vai fazer muita diferença no seu conteúdo, né, no seu vídeo de conteúdo feito com o celular, é você controlar a exposição, né, da câmera do seu celular. O que é exposição? É a quantidade de luz que vai entrar na câmera, né? Se um lugar está muito escuro, né, você consegue aumentar um pouco a claridade, ou se está muito claro, você consegue baixar um pouco essa claridade. Eu vou mostrar aqui agora no meu celular como é que você pode fazer isso. Olha só, no seu aplicativo de câmera, tá? Esse aqui eu estou no meu celular, no seu pode ser diferente, mas de modo geral, como é que faz? Você clica, né, dá um toque na tela, ele vai aparecer, né, onde é para focar e tudo mais, e aqui tem um solzinho que você consegue, ó, baixar a exposição, então fazer entrar menos luz no seu celular, ou aumentar a exposição, né? Você vai arrastar o dedo para cima e para baixo para controlar isso, né? Aumentar a exposição. Caso o seu ambiente, né, seja escuro, você consegue aumentar um pouco a claridade, tá? Então aqui, ó, geralmente o automático do celular funciona super bem, mas geralmente ele deixa um pouco mais claro do que o natural. Então você dá uma baixadinha nessa exposição, tá? Para não entrar tanta luz, já vai fazer muita diferença na qualidade. E é isso que eu recomendo, então, que você faça. Controle a exposição, não grave direto no automático, tá? Para você ter mais qualidade nos seus vídeos de conteúdo. E é isso aí, pessoal. Espero que tenha gostado. Dicas simples, mas que fazem muita diferença na qualidade dos seus vídeos, tá? Então já faz no próximo vídeo que você for gravar, já utilize essas dicas, me marca se você postar no Instagram, alguma coisa assim, me marca lá que eu quero ver o resultado. E se você ainda não me segue lá, @ Bruno Kotaka, com 2 As no final. E lá eu faço caixinha de perguntas todos os dias, tá? Respondendo a dúvida da galera. Se você tiver alguma dúvida, pode me perguntar lá que eu vou te responder. Então, deixa aquele like se gostou do vídeo. Se ainda não se inscreveu, clica aí no botão, inscreva-se agora e até o próximo vídeo.